Meninas e meninos, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui com a minha amiga Pietra. Não vai. E com minhas amigas que estão lá embaixo. Vamos então, descer. Gente, a gente tá aqui em um sítio, né? Agora a gente vai lá descer pra ver a fogueira. Vamos lá. Pera aí, gente, que eu vou parar de gravar porque a gente vai fazer uma oração agora. Pera aí. Vai. Pronto, gente, pera aí. Cadê os marshmallows? Pronto, gente. Alguém trouxe marshmallow? A fogueirinha. Você não trouxe pra gente assar aqui os marshmallows? A minha mãe... Ô, pega lá a cadeira. Não sei. Gente, Não vai pegar o chocolate, cara, hein? gente, eu tô com a Nicole, minha amiga. E agora a gente vai lá descer pra pegar marshmallow pra queimar. Tá bom? Aqui no sítio tem piscina. Tem piscina, olha, gente. Tem piscina, tem pula-pula. Tudo pra fazer um esqueminha, né? Pra gente ficar bem, pra ficar confortável também. Sim! Agora... Não, pode brincar mais um pouquinho. Tá bom. Na bicicleta. Pronto, gente. Eu peguei uma cadeira. Com licença. Com licença. Aí ele vai. Eu tô do lado da Nicole. Fala, Nick. Oi, tá muito quente aqui. Eu tô passando calor. Eu também, gente, ó. A fogueira. Depois eu vou postar fotos, vídeos que eu gravei com a Nick. Tá bom? Gente, tá muito quente aqui, velho. Tá muito quente. Muito. Eu que tô com essa jaquetona, com esse negócio aqui. Eu tô com muito calor. Tá bom. Gente, esse foi o vídeo. Se inscreve no meu canal. Se inscreve no meu canal e deixa muitos likes. Quando bater 20 mil likes, eu faço outro vídeo. Ok? Beijos!